Papai, olha o que eu já sei. Vai, mostra. 2 mais 2 é... 4. Boa! E quanto é 4 mais 4? Ah, essa eu ainda não sei, né? É só contar nos dedos, igual você fez. Ah, é? E quanto é 2.000 mais 700? Eita, 2.700. Caracoles, ele é bom. E quanto é 20 milhões mais 5 milhões? 25 milhões. Caramba, papai, você é muito inteligente, né? Obrigado, filho, mas é porque isso aí também é muito fácil. Eita, tô lascado.